acontecendo nesse... Aqui acabou a virada loud. A DRX pausou o jogo, teve uma leitura interessante. Eles reforçaram um pouco mais ali a entrada da A. Então, o entendimento bem que era um econômico, né? Mas o entendimento deles é, vamos avançar junto. Vamos coletar essa informação junto. Aí vem os três jogadores ali na caverna. Somente o Stacks... Né? Olha o cara com a camisa do Atlético Mineiro! A produção tá me ouvindo, porra! Tamo junto, produção! Olha o cara com a camisa do Atlético, mano! Sempre tem um cara! Porra, eu tô falando, mano! Eu tô falando! Já foi DRX 2x0, viu? Porra, mano, o cara com a camisa do Atlético apareceu, velho. Sempre tem esse cara, velho. Porra. Vamos acreditar, velho. Vamos acreditar, velho. Vamos acreditar. Alô, produção, tamo junto. Salve, rapaziada. Passando rapidinho pra falar sobre o CSGO Fest, novo parceiro do canal. Lá tem vários games onde você pode multiplicar o valor de suas skins. E o melhor é que usando o cupom R41Cortes, você ganha $1 para poder usar no site, além de um bônus no seu depósito. Link na descrição.